Hora de pegar a estrada. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita. E depois vire à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem.